Atlética, né, Maestro Romildo Batista dos Santos. Boa noite, caros conterrâneos. Eu sei, Ricardo, que a gente sempre é brindado com um belo espetáculo e que a ansiedade de ver as outras músicas a serem apresentadas é maior do que nos ouvir, pode ter certeza. Mas serei breve. A gente começa um mês que é importante demais para a cultura nordestina, o mês de junho. O mês de resgate de nossas tradições, de nossos valores, de nossa história, do que temos de melhor da cultura popular do sertanejo. Iniciamos o mês de junho com muita alegria, com esse belíssimo concerto junino. Teremos ao longo desse mês todas as quadrilhas de cada escola municipal. Já tivemos ontem a Escola Maria da Guimar. Teremos uma apresentação cultural na Vazinha. Teremos, ao final do mês, de uma forma inovadora, um festival de quadrilhas estilizadas, pela primeira vez aqui em Santana. Estaremos montando essa programação. A Coordenadora de Cultura, Livramento, já está empenhada em poder fazer esse calendário de eventos juninos. Traremos atrações culturais também na rua para a população, no sentido de resgatar, valorizar e sempre fazer, Ricardo, o que temos feito com muita responsabilidade, fomentar a cultura e levantar o nosso povo. E no ano bom de inverno, a gente tem que ter essa responsabilidade ainda maior, porque o sertanejo se alegra, o sertanejo se lembra do que há de bom e de um futuro com uma perspectiva melhor. Resgatar a cultura, trazer alegria para o povo e fazer com que essas crianças que já estão tão engajadas, tão envolvidas e tão amadurecidas por esse processo de educação pela música, ofereçam coisas cada vez melhores para nosso povo. Então, brindo a todos, agradeço a todos e desejamos fazer do mês de junho um mês da cultura popular, um mês da cultura sertaneja, um mês que a população venha às ruas e participe, sobretudo da nossa história, da nossa tradição, dos nossos valores. Agradeço a todos que estão envolvidos na organização do Concerto Junino. Em seu nome, Ricardo, em nome de Livramento, Rubens, hoje, se afiando ao gabinete, mas respondendo pela Secretaria de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer, e a todos que, direto ou indiretamente, participam da organização do evento. Desejo a todos um bom espetáculo e parabéns mais uma vez. Muito obrigado.